heart is tarnished black and blue. Betrayal is a feeling, not a word anymore. And you won't fall in love again. You've opened up too many times to be let down once more. Olá, professor. Olá, professor de todo o Brasil. Aqui é o professor Celso Ricardo. Venho aqui para trazer a vocês uma novidade. Acabamos de terminar o nosso livro com 100 atividades de aulas práticas para o ensino fundamental, certo? Já com as orientações da BNCC, que trazem vários temas, como esportes, jogos e brincadeiras, lutas, danças, ginásticas e práticas corporais de aventura. Então, todas as temáticas que a BNCC orienta, a gente está trazendo nesse material. Cada atividade também a gente vem esclarecendo qual a recomendação que você deve aplicar, a recomendação do ano que você deve aplicar, qual o objeto de conhecimento que está sendo trabalhado e quais as competências gerais que estão sendo desenvolvidas. Então é um material muito bom que você vai gostar, um material completo, você vai aprender muito. Além disso, além dessas 100 atividades, você vai ter dois bônus extras. O primeiro bônus, eu vou te ensinar passo a passo como montar o plano de aula, já com as novas orientações da BNCC. O segundo bônus, você vai ter mais 10 atividades extras, incluindo atividades recreativas e atividade de treinamento funcional, que você pode aplicar na escola. O preço podia ser até um preço alto, pelo teor do conteúdo que você está adquirindo, mas não vai ser um preço que acabei no seu bolso, um preço altamente acessível. Então foi um material feito com muito amor, muito carinho, e que acho que vocês vão gostar. Outra coisa também, se você não gostar do material, se não superar as suas expectativas, você pode pedir o reembolso em 7 dias, tá bom? Então, espero que vocês gostem do material. Nesses dias está de lançamento, vai ter um preço promocional, então ele vai aumentar o preço daqui a pro fim do mês. Estou aqui no começo de 2020, talvez já para fevereiro já vai aumentar. Your heart is tarnished black and blue. Betrayal is a feeling, not a word anymore. And you won't fall in love again.